Fala aí, galera do YouTube, esse vídeo de hoje vai ser um tutorialzão para você que tem um computador ruim, uma torradeira, um negócio que precisa de uma manivela full equipada com lenha para rodar e quer jogar Valorant. Eu tive que fazer um pouco desses passos que eu vou ensinar para vocês para fazer rodar no meu computador enquanto eu faço as lives. Então, ajudou bastante, melhorou bastante meu FPS. Então, sem mais delongas, né, galera? Só me acompanha aqui, acompanha o pai, eu vou ensinar vocês tudo que vocês têm que fazer e ensinar. E bora, bora. É nóis. Ó o pau quebrando, pai! Eita, porra! Primeira coisa, galera. Primeira coisa, já vem aqui, aperta Windows mais Windows, a tecla do Windows mais R. Vai aparecer ali e você vai digitar do jeitinho que tá ali. Porcentagem, app data, porcentagem, exclamação soluço. Ó, app data, local, shooter game. Vai ter uma pasta chamada shooter game aqui, ó. Essa aqui, você aperta essa e geralmente vai aparecer lá direto. Saved, config. Aí vai ter essa pasta cheia de número estranho aqui, parecendo que tá em... código da Deep Web. Aí você abre o Windows Client. E vai ter isso aqui, Game User Settings. Você abre aqui, e aqui acontece a mágica, galera. Vou ensinar, vou falar pra vocês o que que cada, qual delas vai afetar mais e o que que vai fazer. Enfim, Resolution Quality. Além disso aqui, tem outra coisa pra fazer, tá? Então, por favor, acompanhe. Resolution Quality é o seguinte, vai ser realmente a qualidade da resolução. Por exemplo, você tá jogando em Full HD, se você deixar no 100, a qualidade da resolução vai ser no Full HD. Agora, se você tá rodando o jogo lá em Full HD e diminuir essa qualidade aqui para outra resolução, tipo, 50%, vai ser 50% de Full HD, sabe? Eu não vou fazer as contas, mas deu para vocês entenderem. Enfim, essa opção aqui vai ser a opção que mais vai fazer diferença para vocês. Vocês reduzem ela aqui o quanto o computador de vocês precisar para isso, sabe? Mas vocês também vão ter que reduzir as outras coisinhas ali. Vão ter, não. Podem reduzir as outras coisinhas. Mas isso aqui vai ser a que mais vai afetar o FPS de vocês, tá? Então reduz isso aqui para um 80, 70, não reduz muito para o jogo não ficar muito embaçado, não ficar muito perdido. Ah, quando você taca tudo do jogo no mínimo, isso aqui tudo vai pro 3. Isso aqui tudo vai pro 3, só que você pode mandar até pro 0. Então a View Distance Quality é a distância de renderização, você abaixa ela um pouco, eu deixei ela de um tanto maiorzinha, vou colocar ela de 2 aqui, sabe? Porque eu não gosto dela afetar no dela muito curta não, porque senão você pode não enxergar alguma coisa que está na frente, entendeu? Muito longe no caso. Anti-aliasing quality é um anti-serrilhado, aquela coisinha que deixa as bordinhas mais suaves e tal. Isso aqui geralmente consome muito do seu FPS, do seu processamento. E eu coloquei no zero porque eu não faço muito, não fico muito preocupado com isso aqui tá no com muito anti-serrilhado ou não, tá? Eu não tenho preocupação com isso. Shadow quality é a qualidade da sombra. Eu deixei no 1 porque eu acho que se você deixar no zero, as sombras somem. E às vezes as sombras podem ser úteis no jogo pra você, tá? Às vezes, por exemplo, você não tá vendo o cara, mas você tá vendo a sombra dele. Acontece às vezes. Enfim, post-process quality. A qualidade de pós-processamento. Não vou me enrolar muito, mas enfim, tudo isso aqui, galera. Quanto mais você deixar no zero, melhor. Mais FPS você vai conseguir. Mas, além disso aqui, a gente fez essas coisinhas aqui. Tem outro caminho que vocês podem precisar abrir. Entendeu? Por quê? Porque às vezes você precisa fazer esse caminho em outra pasta também que eu vou mostrar para vocês agora. Esse aqui que vai ser o que você vai entrar agora, Windows Client. Vê o Windows Client, abre o mesmo Game User Settings. Você vai descer aqui, olha. Para vocês pode acontecer de ter as mesmas coisinhas ali no fundo, ok? Pode acontecer de ter as mesmas opções que tinha ali no outro bloco de notas. Vão estar aqui no fundo. Daí vocês deixam do mesmo jeito que vocês deixaram no outro, ok? Daí é só fechar e salvar. No meu não tem isso, então eu não preciso fazer. Fechei, salvei, ok. Abri o meu Valorant, já vim aqui pro stand de treino, de tiro. Vocês podem ver que o jogo tá com uma qualidadezinha bem reduzida. E eu estou gravando, ele tá com o FPS cravado no 60 ali, ó. Dá uma olhadinha. Tá com o FPS cravado no 60. Então... Dá aquela melhorada, né, galera? Isso foi porque eu não reduzi muito, porque o meu computador acaba não sendo tão ruim assim, a ponto de eu não precisar reduzir tanta coisa. Mas tá rodando liso, tá rodando com a qualidade menor, lógico, mas tá rodando liso, isso que é importante num jogo de FPS, né? O FPS. Enfim,
Eu vou fazer um tutorial no próximo vídeo, galera. Vocês podem prestar atenção, eu vou fazer um tutorial sobre como bunar aqui, viu? Então, se vocês quiserem dar uma olhadinha, pra quem não sabe, o Bunny Hop, esse pulinho aqui que você dá pra acelerar a velocidade do personagem. Então, dá uma olhadinha, cola lá com a gente. Gente, cola nas nossas lives também. A gente tá fazendo live todo santo dia de várias coisas, não só Valorant. Enfim, obrigado por assistirem. Vá pro nosso Discord. Nosso Discord é muito sucesso. Interage com a gente lá. Beijos, beijos. Fiquem com Deus e até a próxima.